E aí, galera, tudo bem? Aqui é o Castela. Eu tô trazendo de volta aí o Far Cry 4 pro canal. E eu tô aqui na vila e vamos logo para o que interessa, né? Vamos começar a missão. Vamos ver o que nos aguarda por aqui. Sabal says I shouldn't be doing this. I am teaching you to protect yourself. Ah, the tourist. E aí, olá, I'm tudo Amita. bem? This is Badra. Hi. Prazer. Keep walking. Você é até Look, lindinha, I minha overreacted linda. back there. We're at war. We keep losing soldiers. The work keeps piling up. Is there anything I can do? I'm not a soldier, but I want to help. Okay. E eu sure. posso adivinhar? There's Você é o a farm, far super-herói da from here. história. Panan runs it, but she's old and she could use your help with some wild animals. I need you to keep the hides intact, so use this. Badra. Opa, parece que eu já vou ganhar uma arma por aqui. Try again. Very good. Muito legal. E vamos ter que ir lá pra missão, né? Vamos aqui pegando logo minha motinha. Vamos no alto vapor, mano. Ixi, ela anda, viu, velho? Vamos um pouco aqui na cautela, que eu não sei o que é que me aguarda. Vou falar ali com o Mestre Splinter. Fuck. Ah, é Dona Chica. Olá, tudo bem, Dona Chica? Amita sent me over. She said you might have some kind of wild animal problem. Dona Chica é meia pinguça, né? Hey, Amita, I have no idea what I'm supposed to do here. A common nuisance for Canaan Farm. She's killed Olá, a number Chica. Of them, but this year they're especially aggressive, and I'm worried about her. There's a den nearby. Clear it out, huh? I think Canaan has supplies stockpiled somewhere on her farm. Lá, vamos nós para outro lugar. And Ajay, skin your kills. We can Dona always Chica não tá afim de falar muito. Então, obrigado pela atenção aí, Dona Chica. Divirta-se. Vamos ver se ela está muito longe, galera. Parece que vamos ter que ir a pé mesmo. Tô louco aqui para testar a nossa nova arma. Vixe! Olha aí, headshot. Já foi. Seu órgão vai ser muito útil pro meu bolso. Lá vem mais por ali, ó. Olha só, um penhasco aqui com um lindo lago ali embaixo. Vamos usar nossa máquina fotográfica. Dois lobos ali. E a missão parece um tipo de caverna, né, galera? Vamos lá. Vamos dar uma queda livre aqui. Dentro desse maravilhoso lago. Tão massa, galera. Curtiram, hein? Vamos subir. Eu não sei se o meu protagonista é fumante. Eu ia aqui já engatilhado. Será que eu acerto um headshot? Ah,
Acertei, né? Mas só que o bichinho não morreu. Vem você. Nossa, que bonito, galera. Esse foi primeiro, velho. Esse foi morte instantânea, mano. Quero você não de pin. Olha a caixinha da sorte aqui. Quanto tem aqui? R$3. Tem um bichinho ali dentro. Minha cachorrinho, venha. Minha cá, fio. Venha. Quero te dar carinho. Tome-lhe. Tome. Deixa eu usar minha vacina aqui contra a raiva. Olha, tinha R$2 esse cara aqui. Equipar o explosivo. Tem que destruir isso. Como é que eu vou equipar? Esse galão ali pode explodir, não pode? Será se eu consigo? Vamos lá. Nossa, velho. Consegui, missão cumprida. Checkpoint. Nada difícil. Vamos. Olha um lobo. Ah, não, é um porquinho. Vamos falar com a dona Chica, né? Bicho, um lobo ali, velho. Vê não, que aqui você não vem, filho. Parece que agora a gente... Parece que dona Chica agora vai colaborar, né? Vamos ver. Vou descer aqui do veículo. Dona Chica, a senhora já tá aqui em cima. Hey. Olá. Padre, tudo bem? Good. I brought you these pelts. I thought maybe you could use them. She's a good Ajay. But you keep them. She has enough for her Tanka paintings. I'm sorry, Tanka what? This one is about the life of a guru. This one is about the demon Yalu. Gigi. This one is about the goddess Kira. And that one is about Bhadra. The next Tarun Matara. Oh, dona Chica. Coitadinha da senhora, minha véia. It's no life for a child. Being treated as an object. Thing. Thanks for your help. Later. I'll show you how to put those to good use. Opa, galera, objetivo cumprido aí. Go see Longinus. He's a friend to the Golden Path, and he'll be grateful you helped us. Longinus, you said? Yes. He's a weapons dealer and a priest, if you can believe that. Longinus is a little crazy, but if you want guns, opa, he's the man you should see. I'll update your map. Será se é confusão ou... Botou reto... Vixe! Vamos seguir, vamos seguir! São os inimigos ali, velho. Tá seguindo aquele povo ali. Covardes. Não quero saber não, mano. Eles vão. Ah, já tão longe, galera. Vamos pro objetivo. Deixa eu ver onde é que a gente tem que ir mais ou menos. Ah.
Vamos fazer um crosszinho aqui com... Bicho é bom de andar no mato, viu, velho? Eita, parece que o bicho tá pegando aqui, viu? Bicho, foi isso, velho. Vamos ver se eu pego um veículo de verdade aí. Sim, falou minha língua. Vamos lá. É logo aqui na frente. Olha, isso aqui pode ser muito importante, galera. Já que é aqui na frente, a gente pode fazer uma aventura, né? Meu quadriciclo tá lá embaixo, possuído. Eita bosta. Vou me tratar aqui. O quadriciclo ali, possuído. Ah, aqui eu posso pular, viu? Acho que eu tô ouvindo gritos de desespero. Vamos lá. Perigo, viu? Deixa eu ver se tem uma arma de verdade aqui, velho. Acho que a galera tá precisando de ajuda, hein, velho. Valeu, bumbum, por ali. Aqui é gente de bem. Vamos adiantar por aqui, galera. Olha isso, velho. Rinoceronte, mano. Deixa eu sair perto dessa bagaça. Olha, galera. A missão parece que é por ali, né? Vamos de asa delta? Eita bagaça! Não, quero chegar despercebido, velho! Olha esse cara ali, mano. É muito cego. Olha só, velho! Tomou na fuça, mano.
Vish, Vish! Toma! Toma aí, mano! Mano, não, é uma mulher essa miserável. Cadê a arma? Eu quero arma de verdade, velho. Essa miserável torceu meu dedo, velho. Agora sim, viu? Agora sim. Vamos lá pra guerra? Bicho tá pegando, velho, embaixo, viu? Vamos chegar já informando, hein? Ah, velho! Eles estão treinando! Só tem vocês dois aí, hein? Deixa eu dar uma treinada também. Opa! Olha, eu tô bom de tiro, velho. E aí? Aprovado? Peguei munição. Vamos ver se ele tem dinheiro aqui. Parece que eu fui aprovado, velho. Sacanagem. Welcome. I am Longinus. Vi. And you. You are AJ. Welcome to my church. Away from church. That sells guns? Of course. Well, the meek shall inherit the earth, my friend. Or they need. É você que é o chefão da arma aí, o poderoso? Revelation 5:5. It is the most invigorating weed. And one of the elders saith unto me, weep not. Behold the lion of the tribe of Judah, the root of David has prevailed to open the book. Você é bonitinho, and loose the seven seals thereof. Então fica quietinho aí, mano. It is our savior. It is our savior returned to us as a lion, a warrior. So I started thinking to myself, when the son of God is reborn, what gun would he use? When Christ returns to break the seven seals and bring about the rapture, he returns as a lion, yes? A lion needs teeth. What gun would Jesus choose? Deuteronomy 32:47? For there are no empty words for you, but your very life. Epa, rapá. Aí você não tá falando minha língua, hein? 11. The discretion of a man deferreth his anger. I don't know what you're talking about. A soldier knows. A soldier always knows. For we have seen the rapture. Eita, que delícia. You need guns to do righteous work, AJ. For every gun is a Bible. For every bullet, a sermon. And for every radio tower that you free from pagans' lies, I will give you something. Reward. It is the Beito. Here. De mamãe. This is for the first one. Oh, posso que você é filho de uma chica. We need fighters here Savar, now. What's happening? We're under attack. Stay away. Ah, shit. He said to them, go forth into all the world and proclaim the gospel to the whole of creation. Eu aposto que você era o filho preferido da mamãe, hein? Bicho feio, mano. Vamos lá, galera. O bicho tá pegando ali embaixo. Vamos ver se essa belezura aqui. Opa, já me viram, velho? I wish you could remember what it was like back then, RJ. Your mother and I, with you on her hip. Oh, those were the days. She was never happier than she was back then, and I should say the same for myself. We had such plans. Ah, não gostei não, hein? It wasn't
like this, I long for those days, but... Prefiro minha casa, viu? Then it's too late. I tried, I really, really did, but... This place is ruinous. Cara, quer me lenhar, velho. Pronto, agora sim. Vambora. Vambora. Tem nenhum carro por aqui, velho. Então vamos andando mesmo. Vamos na paleta? Como dizia minha avó. Na paleta, meu filho. Opa! Ei, moço! Olá, tudo bem? Não, aqui é amigo. Try not to let them drag you down, okay? Ishwari didn't send you back here for that. Vamos lá, vamos lá. Acho que por aqui vai, né? Vamos pelo caminho mais curto. Ali embaixo tá tendo folia, hein? Tá carro forte da porra. Sai daí, seu javali. Acredito que aqui não sobe, né? Parece que tá tendo trovoada aqui em cima, velho. I'm here, Sabal. How can I help? Damn it! Keep your head down and save whoever you can. I'm not far. I'll be there soon with help. Namaste. Vamos lá, vamos lá. Opa! Vixe, vixe! O cara é torturando, velho. Será se eu consigo pegar esse aqui de boa? Toma! Nossa, tem um aqui em cima, velho. Metendo fogo, mano. Toma. Eita, dosezinha boa, hein? Corre, velho. Corre, velho. Quero arma, velho. Não, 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 não. Cadê a K, velho? Quero a K, mano. Nossa, os caras começaram a aterrorizar, velho. Toma nas pernas aí, mano. Double kill, velho. Matei dois caras ali, bichinha borretada, velho. Vamos ver se tem mais. Quem viu aquilo ali, galera? Eu matando dois de vez com a 12. Bicho é boa, viu, velho? Também se um deles me pegar aqui, já era. Vixe, vixe. Parece que alguém me atingiu por ali, hein? Tava lá atrás. Cadê, cadê, cadê? Ali pra cima, ali pra cima.
Bye. Enemy spotted. Vai. Vixe, helicóptero, velho. Tem que me esconder aí agora. Agora sim eu vou precisar de um 12, velho. Uma 12 não, uma K. Vai, merda. Vixe, velho. É ver os caras, mano. Esse daí da 12 eu não posso vacilar não, velho. Vixe, vem ele, velho. Miserável homem de fogo, velho. Pronto. Parece que ficou tudo bem por aqui, né? Vamos dar uma conferida aqui pra cima. Então, tem alguém gritando aqui, né, velho? O objetivo tá aqui dentro. Como é que eu vou entrar? Nossa, velho, e agora? Nossa, como é que eu vou entrar aqui, velho? Bartra, Bartra, where are you? Aí, cadê? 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 Aê! Vamos lá, o objetivo agora é sair, mano. Opa! Parece que eu consegui, hein? Fiquei muito mal, mas. I'm all right. Aê, mano. The people need to see her. It'll comfort them. She's just a child, Sabal, and she's terrified. I'll take her home, and then we'll worry about the people, okay? Thank you. Aê, não tem final feliz como esse aí, mano. Não tem não. This is what we get for rescuing RJ. We hit Paul's house, he slaughters a village. This isn't on RJ, it's on me. We can't worry about that now. They took the outpost, and they have hostages. Fine. The outpost first. Without it, we're cut off from the others. Come. Aí, tá tudo em paz agora. E valeu. Então, galera, se gostou aí, deixe sua avaliação, comente aí. Você que não é inscrito, se inscreva e seja bem-vindo. E valeu, galera. Muito obrigado por assistir. Até mais.